No vídeo de hoje eu desbloqueei o celular da minha mãe sem ela perceber e descobri algo que eu não queria. Esse aqui é o quarto da minha mãe e nesse momento ela tá tomando banho. Então eu acho que se eu entrar aqui ela não vai perceber, tá ligado? Olha só, a porta do banheiro tá fechada. Eu ainda posso fechar essa aqui pra ela não ouvir nada do que eu tô falando. Beleza, mano. A ideia é a seguinte. Como vocês estão vendo, aqui é onde a minha mãe dorme e bem aqui tem o celular dela. Inclusive tá carregando, deixa eu ver. Tá, 79% já é bateria suficiente. Vamos tirar o celular dela daqui. E vamos levar pra lá pra ver o que que tem aqui dentro. Beleza, eu acho que se eu ficar aqui no estúdio, ela nunca vai descobrir que eu peguei o celular dela. Pra quem tá se perguntando por que que eu tô fazendo isso, mano? É porque alguns dias atrás eu vi minha mãe simplesmente jogando um joguinho meio bizarro. E aí quando eu fui perguntar pra ela por que que ela tava jogando aquele jogo, desde quando que ela jogava aquilo, ela saiu do jogo na hora e começou a desconversar, tá ligado? Então achei aquilo estranho, resolvi pegar o celular dela pra mexer um pouquinho. Até porque ela já fez isso comigo, tá? Tá, pra começar, eu tenho que tentar desbloquear o celular dela. Deixa eu ver se pode ser a minha data de nascimento. Não, pelo visto não. Será que é a data de nascimento do meu irmão? Não, também não. Mano, não faz sentido. Qual senha uma mãe usaria pra bloquear o celular? Sei lá, deve ser uma senha muito complexa. Uma senha que tem a ver com matemática, com física, com química. Pera, tive uma ideia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deu certo! É, depois eu vou falar pra minha mãe trocar essa senha, porque tá muito fácil de descobrir. Beleza, mano, a primeira coisa que eu quero fazer é vir nessa área aqui, que parece que tem uns joguinhos, ó. Pelo visto, minha mãe joga Free Fire. Mano, sério, eu não conheço nenhuma outra mãe que jogue Free Fire. Tem um joguinho aqui também que parece de fazendinha. Ah, entrei no Free Fire, sei que aí, pera. Tem um joguinho que parece de fazendinha, tá vendo? Eu jogava isso quando era criança, mano. Pelo visto, minha mãe joga até hoje, né? Tem um outro aplicativo aqui também, chama Night Sky, tá vendo? Mano, eu acho que sei que aplicativo que é esse. Ele é muito legal, olha isso. Olha só, gente, com esse aplicativo você consegue simplesmente ver tudo que tá acontecendo no céu em tempo real. Então, aqui, por exemplo, vocês estão vendo que não dá pra ver nada do céu, né? Tá tudo escuro, tem uma estrelinha ali e tudo mais. Agora, quando você olha por aqui, você consegue ver em tempo real as estrelas. Inclusive, ó, dá pra ver que se eu olhar direitinho lá na frente, tem Saturno. Aqui não dá pra ver porque tem umas árvores na frente. Mas é um aplicativo super legal. Inclusive, dá pra ver aonde tá a Lua, quer ver? É Lua... Lua, cadê você, Lua? Ali, a Lua tá bem... Não, aquele é o Sol. É porque acabou de ficar escuro, entendeu? Então, você vê que o Sol tá um pouco abaixo da linha do horizonte. Enfim, não sabia que minha mãe gostava dessas coisas e isso é bem legal. Mano, olha esse outro aplicativo que minha mãe tem. Truck Simulator. Isso aqui, pra quem não sabe, é um simulador de caminhão. Eu não tô acreditando, mano. Olha isso. É um joguinho onde você realmente pilota um caminhão. Por que minha mãe tem esse joguinho, mano? Ela nem gosta de pilotar. Ó, aí a gente coloca pra dar ré, engata aqui na carroça. Caramba, olha que da hora, mano. É muito realista. E agora vambora, mano. Vambora com o meu caminhão. Quer dizer, caminhão da minha mãe, né? Mano, sério mesmo, eu tô achando esse jogo super realista e agora eu tô entendendo por que minha mãe gosta dele, tá? Olha isso. Dá pra você fazer o que você quiser. O que acontece se eu encostar nesse carro verde? Eita. Eu acho que isso não foi uma boa ideia. Enfim, mano, além desse jogo do caminhão, tem também um aplicativo de karaokê. Eu não sei porquê, porque eu nunca vi minha mãe cantando na minha vida. Na verdade, assim, já vi ela cantando, mas não em público e não cantando música aleatória, tá ligado? Enfim, tá bom, né? Ela pode ter o que ela quiser no celular dela. Mano, e tem também esse aplicativo, muda voz com efeito. Que isso, mano? Caramba, toque para começar a gravar. Tá, tá, vamos lá. Olá, testando, estou testando o aplicativo que muda de voz. Beleza, agora o que que eu coloco? Deixa eu ver esse primeiro. Olá, testando, estou testando o aplicativo que muda de voz. Não funcionou, deixa eu ver esse. Olá, testando. Caramba, olha isso. Deixa eu ver outro, robô. Olá, testando. Caramba. Testando o aplicativo que muda de voz. Caramba. Por que minha mãe usa esse aplicativo, mano? Ela nem muda de voz em lugar nenhum. Olha só, tem voz grave. Olá, testando, estou testando. Caramba, sério. Que legal. Tem o reverse também. Vamos ver como que eu fiquei falando de trás pra frente. Que isso? Que isso, mano? Ficou horrível. Caramba. Mano, sério. Minha mãe deve se divertir com isso aqui a noite inteira. Por isso que ela não fica me mostrando. Porque senão eu vou querer pegar o celular dela e usar esses aplicativos também. Enfim, mano. Aqui no aplicativo de notas dela eu encontrei a lista de compras. Vamos ver o que, que minha mãe anda comprando lá pra casa dela. Como é que é organizada, mano? Frutas, carnes, grãos... Tudo separadinho, uma coisa em cada lugar. Então tem pepino, banana, cebola, alho, poró, gengibre, beleza. Caviar, camarão, picanha, salmão, arroz, refrigerante, purpurina e papel higiênico. A purpurina não é aquele negocinho que brilha? Por que minha mãe tá comprando purpurina? Ela nem vai fazer festa nenhuma. Mas enfim, mano, outra coisa que eu quero fazer é entrar aqui na câmera. Ó, vou entrar aqui na câmera. E vou fazer a mesma coisa que eu fiz com o celular da Natália, ó. Tirei uma foto e agora eu vou colocar essa foto como tela de bloqueio dela. Vamos ver se funcionou?
Tadã! Ah, agora sim, mano. Agora é um celular de respeito. Ó, vai estar assim de boa. Quando ela clicar na tela, vai aparecer a fotinha do Breninho, né? Que mãe que não quer ter a foto do próprio filho na tela do celular? Eu tô fazendo um favor pra ela, entendeu? Enfim. Eu não deveria estar fazendo isso com minha mãe, porque ela vai me xingar, tá? Mas tem mais uma coisa que eu queria dar uma olhada no celular dela, que assim que eu desbloqueei tava aparecendo, mas eu acabei não indo muito a fundo. Vamos entrar nisso aqui agora. Olha só, assim que desbloqueei o celular, já vem pra essa tela. E aqui vocês conseguem ver que tem uns lembretes, tá vendo? Deixa eu ver os lembretes que minha mãe tem aqui, ó. Pelo visto tem um lembrete aqui que é levar o vestido pra casa da Vera. Quem que é Vera, mano? Já sei quem é Vera. Acho que é uma prima da minha mãe, sei lá. Fazer o bolo pra receber a prima em casa. Tá vendo? Falei que ela ia receber uma prima em casa. Ensaiar Dança da Vitória. Como assim ensaiar Dança da Vitória, mano? Por acaso minha mãe tá participando de algum campeonato que eu não tô sabendo? Que loucura que é essa? Fazer máscara de abacate. E lá vem essas coisas de mãe, de começar a fazer máscara com verdura ou fruta, sei lá. Mas deve fazer bem pra pele, né? Sei lá. Aí tem aqui, ó. Falar sobre plano com a Natália. Brenner não pode ouvir. Como assim? Como assim minha mãe vai falar sobre um plano com a Natália que eu não posso ouvir? Será que essa Natália é a Natália mesmo? A Natália é minha namorada? Mano, elas estão tramando alguma coisa então. Tá, mas não deve ser coisa ruim, né? Porque é minha mãe e minha namorada. Elas nunca estariam tramando uma coisa ruim comigo. Caramba, será que elas estão tramando uma festa surpresa pra mim? Mas meu aniversário já passou. Eu vou ter que descobrir sobre isso, mano. Eu vou ter que descobrir que plano que é esse. Não sei, às vezes eu fico espionando as duas pra ver quando elas vão se encontrar e começar a conversar. Mano, não faz sentido. O que mais tem escrito aqui? Meditar com os cachorros do Brenner. Meditar com os cachorros? Ah, tá, é. É porque quando minha mãe fica aqui em casa e dorme aqui em casa, ela às vezes fica pegando sol junto com os cachorros, entendeu? Os cachorros sobem e ficam deitados com ela e aí eles ficam meditando. Tá, mas eu não vou desfocar, tá? Eu preciso saber que plano que é esse que ela vai conversar com a Natália e que eu não posso ouvir. Não deve ser coisa ruim. Mas a minha curiosidade tá falando mais alto. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou devolver o celular da minha mãe pro lugar que eu peguei. E vou inclusive tirar essa foto aqui da tela de bloqueio. Pra minha mãe não saber que eu desbloqueei o celular dela. Porque se ela souber, eu posso estragar simplesmente esse plano que ela tá tramando com a Natália, entendeu? Então eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso e vou começar a ficar de olho nas duas pra eu tentar descobrir que plano que é esse que ela tá tramando com a Natália.